Aí pessoal, nós estamos aqui em frente à casa do Nascida. Os cachorros vieram receber a gente. Bom dia, Dona Cida. Bom dia, Chico Abelha. Bom dia, Maria. Bom dia, seu filho. Bom dia. Mas é o nome da senhora? Olha lá, ela tá falando no telefone. É Dona Maria do Espírito Santo. Chico, dá uma palavrinha aqui pra ela. Chico, fala pra ela. Ô, Dona Maria, nós estamos filmando aqui a Dona Cida. Eu apareci aqui, a senhora tá conversando com ela. É. Velho, é um prazer falar com você, viu? Olha, igualmente. Eu assisto o vídeo, Dona Cida é uma pessoa maravilhosa, muito engraçada. Eu sou aqui de Vila Valéria, do Espírito Santo. Legal, de certo a senhora está encomendando sabão de cinza, é? É, e ela quer urgente. Quer urgente? Filha. Que é urgente. E minha neta vai... Tá chovendo aqui, Dona Maria. Então, ela, minha neta vai ter que descer. E ela desce de moto, sabe? Tem que esperar passar chuva. Eu vou depositar agora na lotérica. Pode confiar na minha palavra. Sim, tá? Sim. E pode verificar que eu vou depositar hoje. Tá bom. Tá bom. Um beijo pra você. Manda um beijão aí pra gente aí. Falou, tá bom, pra todo mundo aí do Espírito Santo, pras amigas da senhora, pra todo mundo aí, tá bom? Um beijão, legal. Fica com Deus. Um bom dia, viu? Bom dia. Ô, Dona Cida. Oi. Então, vou pedir pra senhora ou desligar esse telefone ou deixar bem longe da câmera. Não, mas vou deixar. Porque tem aquele probleminha, lembra? Sim, eu não vou nem deixar. É, aqui, vai deixar aí? Beleza. Bom, então tá Chico, certo. Olha, vamos então, começar por aqui. O que, que nós vamos. Então, vamos explicar pro povo o que, que nós vamos fazer hoje. Chico, assim, não, deixa eu começar a falar. Seguinte, houve muitos pedidos de sabão de cinza e a gente teve uma ideia de ensinar as pessoas a fazerem. Quem porque tem tá perdido, né? Quem tem a possibilidade, aí pode fazer em casa, né? Pode até fazer pra ganhar um dinheirinho, né? Sim, claro. Então, como é que é a primeira coisa que a gente tem que fazer pra fazer o sabão de cinza? Então, Chico, pra fazer um sabão bom, forte, como dizia minha avó, tem que ser forte, tudo vai da natureza, né? Que nem ali tá, ó, dá licença aí, mas só pra ver isso daqui, Chico, olha. Você só comprou no açougue? Não, Chico, aqui graças a Deus não passa ainda o caminhão de osso. Ah. Eu pego tonelada. Agradeço os dois açougueiros que tem aqui na minha região. Eles arrumam pra senhora. Arruma pra mim, Chico, ó, isso aqui, tá vendo? É isso, ó, gente. Ó, tá vendo, Chico, aqui, ó. Só não pode ser muito nojenta não pra lidar com isso, né? Não, Chico, aqui, ó, tudo congelado, congelei, ó. Mas o que é? É resto de osso? É osso. É osso. É osso, ó, tá vendo? Isso aqui, Chico, ó, pra você ver. Olha que gordura, isso aqui também tá congelado, não dá pra você ver, ó. É osso de boi, né? É osso de boi, mas de porco também dá. Também dá. Dá. Aí, tá vendo, Chico? A gordura que nós fazemos sabão, Chico, ela tá é impregnada daí. Daqui. Vamos lá na outra etapa? Vamos, mas então, precisa ter um fogo suficiente também, vamos né? Vamos lá ver. No fogão de gás da casa dá pra fazer? Ah, coitado. Coitado. Ah, coitado. Dá até dó. E precisa ter um tacho também, aí, né? Aí, Chico, os ossos... Depois esses... que lavou e no fogo vai ficar assim? E fica assim, Chico. Agora vem aqui, ó. E fica assim o osso, fica limpinho. Aqui, Chico, ó. Eu boto aí no fogo. Olha aqui, vem aqui. Não, peraí, que é isso? O osso vai no fogo depois? Vai, dali vai pro fogo, uhum, pra fazer a cinza, pra fazer o sabão. Ah, a senhora usa o osso também? Também, tudo. Agora vem aqui de ver pra você ver de novo. Isso aqui é o osso, tá vendo? A senhora faz. Aí, agora isso aqui, Chico, vai pras plantas. Uhum. Tá? A gente bota no pé das plantas, Chico, olha, tá vendo? Eu soco tudo, ele vira pó. Não, mas a senhora falou que vai pro a cinza fazer o sabão? Não, já tirei. Eu já tirei a cinza. Ah, peraí, isso aí então é o quê? É, isso aqui é o osso. Tá. Tá? É o osso e a gente aproveita tudo, tá vendo? Isso aqui agora, Chico, a gente vai... Eu já tirei lá. E como é que a senhora faz pra ele ficar assim, queimado, virar assim? Uai, eu boto lá no fogo de lenha. Bota no fogo? É. Misturado com a lenha. Com a lenha. Quer ver? Vamos lá pra você ver. Mas eu não entendi se essa cinza a senhora vai fazer a adequada também. Vou fazer, Chico. Ah, e depois que faz a adequada que vai pra... É, aí vem aqui, Chico, olha. Eu tô perdido já, Dona Cida, tô perdido, porque... Deixa eu ver se eu acho um osso aqui pra você achar, pra mostrar pra você. Aqui, Chico, isso aqui... Ah, não, isso aqui é o carvão. Pera, deixa eu ver se eu acho um osso aqui, pera aí.
Porque isso aí já é adequada, ah, né? Olha lá, adequada aqui é lá embaixo, olha. Então, vamos explicar para as pessoas, porque eles também não sabem o que é adequada. A gente aproveita tudo, os ossos para fazer adequada. Vou ver se eu arrumo osso aqui para mostrar. Qualquer cinza serve, dona Cida? Não, Chico. A minha avó, ela escolhia. Ela escolhia, principalmente, as árvores que dá fruto. Que dá uma cinza forte. Olha, Chico, tá até ardendo minha mão aqui, ó. Só mas também a botou aqui. A mão na soda aí, né? Peraí, mas deixa eu ver se eu arrumo osso aqui para mostrar para ele. Que a gente soca, sabe, Chico? Então, mas aquele que a senhora tá socando, você ainda vai fazer passar na água. E aí eu boto aqui, Chico. Bota aqui, ah, tá. E depois é que vai pra horta. Aí depois, a borra disso aí aqui, que vai pra horta. É, aqui achei um osso. Acho que esse aqui é osso. Deixa eu ver se é. Aqui, Chico, olha. Acho que é o osso, olha. Tá. Tá vendo? Aí eu boto aqui, vai sair um caldo. Vai sair o caldo. Olha quanto que a senhora tá tirando. Todos esses aqui tudo de coada. Aí, Chico, quando ela estiver seca assim, ó, vem cá pra você ver aí, ó. Essa aqui tá seca, tá vendo? Ah. Agora isso aqui vai pra minha horta. Isso que vai pra horta. É. Tá certo. Tá bom? A gente aproveita tudo, não perde nada. Então, vamos explicar pras pessoas. De coada é a água que a gente faz passar através da cinza. Da cinza. E aí a senhora recolhe aqui nesses latão de baixo. É, põe no latão ali. É que tá pesado pra Maria tirar. E ela que vai misturar com a gordura, né? Abaixa não precisa tirar, não. A lata é furada, né? É, a lata tem que furar. Não, mas o que a senhora quer mostrar? A de quadra? É, pra você ver direitinho. Ah, é uma água escura, né? É, igual uma Coca-Cola, tá vendo aí aqui, ó? Olha. É igual uma Coca-Cola mesmo. Chico, se você botar... Não, mano, bota ali, minha filha. Tira isso aqui, ó. É que não vai perder nada. Não vai perder nada. É. Aí, Chico, passa só a sua mão aqui, só pra você ver como é que tá liso, olha. Vamos passar. Nossa senhora. Você viu? É uma soda, né, verdadeira, ó, pra você ver. Isso aí é a soda aqui, natural, né? E antigamente, sabe quando a gente passava mal quando comia as coisas? A gente tomava isso aqui. Tomava isso aqui. É. Entendeu? Entendi. Aí esse daqui vai pra lá pro lugar. Agora vamos lá pra você ver. Vamos lá pra dentro pra ver o processo de jogar no tacho. Não, Chico, agora nós vamos fazer o processo dos ossos cozidos. Ah, dos ossos cozidos, tá. É. Eu cheguei no dia certo pra isso, né? Não, eu tava fazendo tudo isso aí. Olha que legal. É. E nós nem combinamos, viu, gente? Nem combinamos, tá vendo? Isso aqui foi uma coisa que aconteceu. Parece que é a melhor coisa. Ó, Chico, agora você vai ver aqui, Chico, ó, vem aqui pra você ver. Ó, esse daqui, só pra você ver, eu vou até me balançar pra você ver o tanto de gordura que o osso dá. Olha aqui pra você ver, aqui pra você ver. Olha o tanto de gordura ele que tá dando, ele tá pra você ver? Dá pra ver mais ou menos, sim. Aí, Chico, olha o tanto de gordura. Então, aí, Chico, depois eu escorro isso daqui. Aí ele tem... Peraí, vai, pro Chico ver. A senhora bota aqueles ossos dentro daquela lata. Daquela lata, aí cozinho. Aí eu ponho aqui, vai sair uma gordura. Você tá vendo a gordura aqui, isso ó? Isso aí é só a gordura? Só a gordura. Não, isso aqui é a gordura e a água da carne ali, né? Sim. Ah, tá. A gordura tá saindo na sua mão. É, essa aqui, ó. Olha que gordura branquinha, Chico. Entendi, isso aí Pera é gordura. Aí. Essa é a gordura. Agora vem pra cá, Chico. Olha. Agora vai vir pra aqui. A senhora bota ali? Bota ali, Chico, porque tem que filtrar elas. Como é que a senhora filtra? Filtrar no quintal. Deixa eu tirar minha bolsa ali do chão, que eu... Olha, que tá chovendo de xixi. Aí, Chico, tá vendo? Aí, essa gordura, Chico, tá vendo? Aí eu venho com ela aqui nessa panela, tá? Olha, olha o trabalhoso que dá, Chico. A dona Cida falou pra mim, a Aparecida falou pra mim, pro São José dos Campos, que ela não tinha coragem de fazer isso, não. Porque Deus me livre, é muito trabalhoso. Mas, por exemplo, não dá pra pegar uma gordura de coco limpinha dá. E fazer isso? Dá também. Aí é sem, né, animal. É, sem animal. Aqui, ó. Vem cá pra você ver a gordura que dá dos ossos, olha. Olha que gordura, olha. Tá, aí a senhora junta tudo nessa panela de ferro aí. Não, isso aqui é só de ontem, só daqui, ó. Tá. Eu tiro, aí eu deixo aqui pra coalhar. Ela... Ah, então é coalhar pra esfriar pra senhora poder tirar, né? Aí eu tiro a gordura por cima, trago aqui na panela. Tá. Tá? Deixa eu ver se dá pra você pra me mostrar isso aqui pra você. Aí, isso aqui tudo é gordura, Chico, de osso, olha. Isso aqui tá isso tudo amarelizado. É reservado pra ir colocando lá, fazer porque sabão. Esse daqui, Chico, sabe pra quando que eu tô fazendo? Pra o sabão sair em janeiro. Nossa, em janeiro. Nós estamos em começo de novembro. É, mas tem que vai sair rápido. Mas o líquido, tá bom? Tá. Olha que você que gordura que dá, Chico, olha. Isso aí já é gordura. É, essa aqui já é gordura. Quer que eu pego? Tá durinha essa, né? Não, essa aqui já caiu, né? Ó, pra você ver, branquinho, olha, do osso, olha. Tô vendo. Olha que gordura maravilhosa, Chico. Quanto que precisa de osso pra dar, assim, um quilo de gordura? Ei, vai... Vai osso. Não,
um pouco de osso já dá lá o tanto que deu, né? Se for falar em quantidade, em quilo, né? Aí eu venho pra cá com ela, Chico, olha. Tá? Olha aqui, pra coar pra não ficar com ossinho. Ah, a senhora vai coar ali agora, é, né? Tá. Aí eu coo e vou armanizando aqui, ó. Ah, tá vendo? Certo. Olha. Olha que gordura, Chico, olha. Olha, dá pra você ver? Tá vendo, tô vendo. É, mas depois você corta melhor. Aí, ó. Os ossos tá ali, tá vendo os pedacinhos de osso aqui, ó? Os pedacinhos de osso fica ali na panela, é, fica. Né? Tá vendo? Tá certo. Isso aí é só pra filtrar, né? É, só pra filtrar, pra cair uma gordura limpinha, Chico, olha. Olha que gordura. Ainda vai tutano aqui também. Como assim? Ah, é que eu já tirei ontem. O tutano de dentro do osso vai também? Vai. Nossa, isso aí que faz sabão pra ficar forte. Ele é gordura também. Nossa, o Chico, eu queria que você filmasse uma hora que eu vou tirar, eu vou mostrar pra você. Tá. Dá quase um quilo, meu filho. O tutano também dá bastante gordura. Nossa, dá. É só gordura que lá. Tem que quebrar? Tem que quebrar pra me tirar. Tá. Que barulho que é esse aí que tá fazendo? É o cachorro. Cachorro? Ah, tirando barulho. Isso aqui, Chico, já é que eu tô preparando pra janeiro, viu? Uhum. Passa aí, eu vou até falar com o pessoal no vídeo que o meu sabão foi um... Não deu conta. Não deu conta, Não deu conta. Pera aí, Chico. Tá, agora, pegou essa gordura e pegou a de quadro. Como é que mistura? Agora, Chico, você vai... depois você vai fazer assim, vai pegar essa gordura... Botar aqui no tacho, olha. Nesse tacho aí. É, deixa eu... Só que esse aí já tá, é um pronto, que já tá de meses aí, né? Ah, esse aqui é esse, né? Esse aqui é o líquido, Chico. Esse aqui, olha, é o líquido, tá? É. Então eu vou pegar pra você ver aqui, ó. Ó, esse é o sabão líquido, olha. Tá, mas vamos voltar onde que a gente tava, porque assim, as pessoas tiraram a gordura e tiraram a de coada. Qual Sim. que é a proporção que coloca pra... Ixi, que tem que ir pondo. É pondo. Vai pondo, ó. Você, aqui vem isso aqui. Hoje eu ainda pus um pouco. Olha. Pôs um pouquinho do quê? De coado aqui, mas. De coado. Gordura é só no início. É, gordura só no início. Só no início. Agora de coado tem que pôr. Tem que pôr até dar o ponto. Até dar ponto. Até cozinhar fica assim, ó. Esse daqui, Chico, olha, tá no ponto de eu secar ele e fazer as pelotas. As pelotas. Tá vendo? Ó, esse aqui. Ah, porque ele já tá. Esse aqui mais não tem mais, né? Esse aqui não tem mais gordura. Ó, você vê ele espuma. Eu vou ter e lá. Como é que a senhora sabe exatamente isso? Como é que a senhora sabe? Eu sei porque eu vou. Eu vou lavando a mão. Isso é cachorro, Maria? É. Cachorro tá fazendo esse barulho? Não é uma máquina. É máquina isso. É máquina, motosserra, roçadeira. E assim, passa na orelha, você tá passando sabão? Tô passando, todo dia, dona Cida. Tô passando. Passa e pode ficar com ele, viu? É, tô passando. Aqui, eu falei pro pessoal, pode passar e deixar. Tá? Tá. Maria, bota água aí pra mim. Vamos voltar lá atrás, então? Não, mas eu ainda não entendi como é que a senhora sabe que ele tá no ponto. Porque a pessoa vai Ô, ficar... Ô, Chico, ó, você sabe assim que tá no ponto, ó. Tá vendo? Ó, que ele espuma. Ele tá espumando. Aí, ó. Olha aqui pra você ver, que viu? Vamos, mostra sua mão que eu quero ver agora. Ó. Ah, ele deu espuma. Você tá vendo? Deixa eu botar mais um pouquinho de água aqui pra ver se vai espumar. Tá, não, agora eu entendi, tá. Tá? Então esse daqui, Chico, não tem mais gordura. Do jeito, aquele dali, ó, não tem mais gordura. Já cortou toda a gordura com a de Se eu deixar ele de hoje pra amanhã e ele ficar frio, vai aparecer... Fica duro. Não, vai aparecer umas gorduras assim em cima, ó. Igual esse aqui, ó. Ah, vai aparecer? Vai. Ué? Quando ele tá com gordura, aparece. Quando ele seca... Você esfriou, a gordura boia. Mas se ele não tiver com gordura, a gordura não vai boiar. Não. Ah, então dois... Aí, dois jeitos de ver. Um é espuma e outro é deixar esfriar, né? Aí deixa... Aí você vê, ó. Tá vendo lá como que tá espumando aí? Tá. É que eu botei pouquinho. Ô, dona Cida, eu preciso dar um palpite aqui. É o seguinte, a senhora fala que demora meses pra fazer. Sim. Mas se a pessoa ficar mexendo direto aí... Mas pode ficar, Chico. Vai demorar dias daí, não vai? Não, mas aí faz igual ela fazia antigamente. Então ela põe mais ou menos uma caneca dessa aqui, mais ou menos, de gordura. É. Tá? Uma caneca dessa aqui de gordura. Ah. Eu ponho litros mais litros. Tá. É, aí põe só uma caneca... Essa daqui vai pingando de coado e vai mexendo. Aí ele fica pronto mais rápido que é pouca quantidade, fica, mais fácil de controlar. É. Inclusive até naquela lata, sabe, que tá ali em cima ali, ó. Ali ainda sai mais rápido ainda. Na lata? É.
Aí você bota uma caneca, mais ou menos, a doçudinha aqui do São João Maia, é minha amiga, sabe? Uhum. Ela fala assim, ah, você põe muita gordura, demora muito. Eu falei assim, mas aí eu já saio uma coisa. Não, minha filha, põe uma caneca só e vai pingando de coada. Uhum. Se você quiser botar 3 colheres também e pingando de coada, porque aquilo vai engrossando e vai aumentando. Ah, vai aumentando. É, e o pessoal antigamente, Chico, ele pegava no sabão seu assim e fazia assim, ó. Pega, puxa aqui embaixo. Pra sentir se ele tá. Puxa ali, mãe, pra minha caixa de sabão. Esse aí já tá pronto? Essa eu fiz tudo. Hoje pra mandar com esse mundão. Olha, tá. Ah, já embalou hoje. Mandei tudo hoje. Esse aqui é o sabão de cinza, embalado. É, tirei ontem. Então, Chico, você não podia enganar o povo aqui da roça, não. Ah. Eles falavam assim. Ih, esse aqui tem muita de coada, porque é o peso dele. Fazia assim, ó. Ele é mais pesado. Mais pesado. Ah, lógico que a gordura é mais leve, verdade. Não, mas se você botar aquela soda cáustica, assim, esse sabão de soja não presta não, porque tem soda cáustica. Porque eles percebiam, né? Não, olha, não tem peso nenhum. Tá. Sabe? Eu entendi. Então era pelo peso. É pelo peso eles percebiam. Tá. É. Aqui na roça ninguém enganava ninguém. Faz sentido, porque vai acumulando a cinza e a cinza é mais pesada que a soda, é isso mesmo. É? E a gordura é. É, Chico? É isso mesmo. Faz sentido. É porque a gente vai aprendendo. Porque minha avó botava muito mamão no meio do mamão. Coisa. Ah, essa coisa de botar planta, então. Que horas aí que bota planta? Não, lá na lata agora. Já pus a casar, tudo em planta. Lá na lata minha... que tá na adequada? É, você põe assim no fundo da lata e põe adequada em cima. Eu vou fazer uma pra você. Sabe que a Maria, ou você vai achar pra mim? É o São João, como você vai achar? Além do mais, você acha? Será que você vai achar lá? Acho. Então vai lá achar um punhadinho que eu já faço pra ele. Já mostra como que forra a lata, né? É, vai lá. Falou, Maria. Vai lá aqui, lá, o Chico, depois você arruma lá. Esse daqui, ó, já tá no ponto de embalar, olha. Já tá no ponto de embalar. Olha que liga, Chico, olha. Já deu espuma e não tem gordura. Esse aqui não tem mais gordura, ó. Porque esse aqui foi porque eu botei de quadro agora cedo. Uhum. Que, tá, que aqui agora você vai secando ele. Vai secando devagar. Devagar, vai secando mas ele. Ele tá muito líquido ainda, né? Não, mas eu acho que pra botar na garrafinha tá bom, né? Ah, pra garrafa. É. Pra líquido. É. Mas se apurar mais um pouquinho, aí ele fica no... Fica, vai virar pedra igual que é dali. Vai virar pedra. É. Aqui, ó. Sim, senhora. Aqui no fundo já tá secando, olha. Já tá ficando, ó. Tá vendo? Já vai secando, olha. Legal. Né? Então, outra coisa, vamos lá voltar lá fora? Vamos lá voltar lá fora. Ô, Dona Cida, aquele domingo lá, o sábado que eu fui, né? Acho que foi domingo que eu fui lá no seu trailer. Eu tomei o suco e comi o negócio e não paguei a senhora, Dona Cida. Mas quem falou que era pra você pagar? Então, mas eu fiquei pensando que eu tava devendo. Não, precisa nada. É presente, então tá bom. Eu fui filmar a bagunça porque teve uma mulher lá que foi... Não vou filmar a bagunça, não, ó. A bagunça eu não vou filmar, tá? Porque minha só vou filmar sua cozinha. A bagunça as pessoas retiram. Aqui, João, olha. Dedinho de múmia. Dedinho de múmia, olha como é que João, tá aqui, João, de novo eu voltei a ser João, né? Aí. A gente não perde o fogo não, tá vendo? É, não pode perder. É. E esses panos pendurados aqui que é pra secar? Esse saco. Tá bom, Chico. Não é bruxaria não, né? Hã? Não é bruxaria não, né? Não, Chico, é pra limpar a mão. Ah, bom. A casa de pobre é assim mesmo. É assim mesmo, né? É. Agora vem aqui. O que a senhora vai mostrar pra nós agora? Vamos ver. O que eu vou mostrar pra vocês que eu falei que eu ia mostrar. Ah, nós vamos forrar a lata. É. Mas a Maria... Eu vou picar o osso pra você ver também como é que pica o osso. Ah, tem um jeito de picar o osso. Tem. Peraí, deixa eu picar aqui pra você. Peraí. Aí não, cachorro. A galinha sem rabo. O que aconteceu? Foi o Zequinha que comeu o rabo dela ou não? Não, é o... Não, é que é... Aqui, fala. Mas que é o rabo? Ah, como é que pica o osso? É, peraí, vou mostrar pra você. Só pica no machado? É no machado, acabei com o meu machado. Acabei com o meu machado. Esse machado foi do Revelando São Paulo. Muitos anos. Eu fui lá pra Olímpia. E cheguei lá, um homem tava vendendo lá na feira. Ah, você comprou lá. Aí comprei lá, aqui, Chico, ó. Aí você quebra tudo o osso assim, Chico, pra sair bem a gordura dentro. Os cachorros adoram, né? Ah, não, mas as galinhas adoram mais. As galinhas gostam mais? Daqui a pouco você vai ver aqui, ó. Aí, ó. Tá botando aqui, Chico, olha. Tá então, vendo? A senhora quebra pra soltar a gordura do osso. É, tá vendo? Tô só vendo. Hoje você veio no dia certo. Eu tinha acabado de tirar isso aqui, ó, você... Pois é.
Você tava vindo pra cá mesmo? Não, eu não tava vindo pra cá. Onde você tava? Eu tava... porque eu tô sem internet, eu tô pegando internet de amigo, sabe? Putz, isso aqui é ruim, né? Porque fica chovendo aqui em cima da câmera. Vai lá. O quê? Não, porque fica caindo água aqui em cima. Caiu no chão, Chico, mas não manda isso pro povo não, tá? Então tá lá. Ó. Tá vendo, Chico? A gente quebra tudo pra sair a gordura. Tô vendo. Você tá vendo minhas galinhas pegar? Tô vendo a galinhada tudo em volta. Viu? Ah, a galinhada vem. Eu boto sempre aquela tábua ali. Devia ter posto, né, Chico? Ah, mas... depois isso aí também não vai passar na... Não, na... isso aqui vai pra... Não vai coar? Vai coar. Então, vai coar. Você viu? Você viu que gordura? Não tô vendo muito, não. Aí, Chico, esse olha. Branco é gordura. Olha aqui, tudo isso aqui é gordura. Isso aqui derrete tudo lá no fogo. Tá. Aí eu ponho aqui e vou fazendo. Legal, agora só falta mostrar então como é que faz o forro pra cinza pra fazer adequada, né? Quer tomar um café? Não, quer café comer não. Um ovo, sei lá, eu faço não, isso. Não, obrigado, não quero nada não. Tô não de mesmo? Boa, tô de boa. E deixa eu ver como é que tá. Deixa eu passar a mão no seu... Quer ver? Ah, isso aqui? É. No baratinho aí. Ô, Chico, tá escuro, você viu aí? Tá, ficou escuro, é. Depois que você passou o sabão? Ficou escuro, é. Matou, Chico. É, matou, né? Matou, morreu, Chico, tenho certeza pra você. Mas tá bom, eu tô passando, todo dia tô passando. Passa sim, você pode passar e deixar, não tem problema. Eu deixo, é. O líquido, deixo. Né? É, porque o líquido. Porque o outro é assim, outro mas... outro é mais escuro, né? Não, é porque apura muito, né? Apura mais, né? É. Legal. Então, pra quem não sabe, a dona Cida tá falando, apareceu um câncer de pele aqui, quem não viu os outros vídeos. E aí eu tô passando sabão de cinza pra ver o vai, resultado. Eu vou virando aqui e você vai filmando, vamos ver se vai dar. Aqui, ó. Aí, ó. Ah, não sei tá se vendo? Aparece. Não parece? Não sei. Aí, ó. Então, vou tentar ver ele já depois. Tá sequinho, ó. É, já tá já sequinho, tá sequinho. Quem sabe vai cair, né? É, ele vai cair. Você pode ver, Chico, que ele tá vindo até pra aqui tudo, ó, pra você ver. Ele é o desgramado, é igual o que eu tinha aqui no rosto, ele é raiz. É raiz, né? É. Câncer raiz. Nós moramos na roça. É. Cultura raiz, câncer raiz também. Então, Mas larga isso aí e vai embora, dona Cida. Ah, já matou, já morreu. Já, ele vai cair logo. Já sim. Não precisa nem remédio, Chico. Não precisa. Não. Coitada da Flávia. A Flávia pegou, tirou o olho do menino, né? Quem é Flávia? Ah, é do seu vídeo também. Ah. Ah, foi lá, o menino hoje não tem mais olho, porque teve que tirar. Porque era? Câncer tava também? Então, se ela tivesse posto aqui em cima, às vezes, né, Chico, assim, né? Ah. Eu sei. Que arde um pouquinho, mas só arde só na primeira só vez. Na primeira Você vez. Lembra que o seu ardeu só é na verdade. Primeira vez? Ardeu só a primeira vez, né? É. Engraçado, Chico, que só arde a primeira vez. Essas manchas, como eu falei, sai tudo. Ô, dona Cida, vamos sair daqui que tá chovendo na minha câmera aqui. Então. Que aqui é... é tudo furado, né, olha lá. Primeiro pra lá assim, ó, pra não pegar muita bagunça minha. Ah, mas a bagunça que é legal aqui. É. Gente, quantas latas que a senhora tá fazendo, hein? Tem um, o quê? Umas 7 latas aí, 8? Quer ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, com essa aqui 10. 10 latas? 10 latas. Ei, isso aqui é produção. É. E a senhora nunca pensou de arrumar gente pra fazer isso aí pra senhora? O que a senhora acha? Arrumar o quê, Chico? Gente pra fazer, ué, mais pra trabalhar assim. Bota pra... porque isso aí tem saída, né? Então, bota Chico, suas filhas pra trabalhar. Chico, deixa eu falar pra você. É mesmo o tempo, sabe? Tempo. É o tempo. Só o tempo resolve. Porque, ó, pra você ver, eu tenho que botar ali, tem que deixar pingar, certo? A cinza tem que ficar curtida também. Não falei isso? Falei? Curtida como? Não, assim, não falou. Chico, vem cá, vou mostrar aqui uma pra você. Aqui. Essa aqui, Chico, quantas vezes a senhora passa água na cinza? Ah, umas 10 vezes ou mais. Ah, então. Aqui, é Chico, essa daqui já tem semana mais semana. Ela vai ficar aqui curtindo. Ela já tirei o caldo dela. É. Já tirei o caldo dela, mas ela continua aqui curtindo. Pra quê? Agora eu vou botar água aqui, Chico, vai sair uma água mais forte ainda. Peraí, então já passou várias vezes a água já, dentro, aí a senhora já. Deixa esperando aí. Deixa ela guardada aqui, olha lá. Tudo aquela que tá em cima, lá, ó, aqui. Ah, ó. Aquela lá que já passou. Já passei água nela aqui, tudo isso aqui, ó. Uhum. Ela tá aqui curtindo, tá vendo ali, ó. Tá. Aqui, ó. Uma, duas, três, com aquela tá, quatro. Tá curtindo. Curtindo. Aí fica aqui meses, sabe? Meses? Às vezes até meses.
Tá, e daí? Aí agora você vai botar água nela? Passa uma outra água aí. Aí essas aqui, que eu vou mostrar pra você aqui, tá fraca já, que eu já vou tirar pra não botar a cortina. Deixa eu ver aqui. Essa aqui, Chico, olha, não dá pra você ver, tem que tirar lá pra você ver. Chama a outra aqui. Ah, porque a água fica mais clara, é isso? É, isso, verdade. Quando a água tá clarinha, ficando, sim, mais clara, você já sabe que não... Ó, essa aqui também, ó, você vê, já tá ficando clarinha a água, tá vendo? Aí. Tá. Mas mesmo assim, eu ponho a mão nela, tá forte. Tá, entendi. Tá vendo? E essa água que coloca da última passada, assim, depois que ela ficou curtindo, é água quente ou água fria? Pode botar água quente. Pode pôr quente. Pode. Se tiver água quente, melhor. Melhor, né? É. Aí depois que faz essa última passada, vai pra horta, o que sobrou, certo? Não, ainda volto com ela pra lá ainda, pra descansar. Outra vez? Outra vez. Nossa, ela passa várias vezes, então. Várias vezes. E uau, sai, Chico, sai. E sai. Se você botar a mão, chega até... Você sente que a mão não, fica sente, lisa. Não, sente, é. Né? Você viu? Você pôs a mão, você eu viu, senti, né? Eu senti, é verdade. Então, e aqui, Chico, no fundo dessa lata aqui... Eu não sei se essa daqui, porque minhas latas, Chico, elas vão furando, sabe? Ah, lógico, vai atacando. Aí eu tô reciclando elas tudo. Vai atacando, né? É. Quer ver? E essas latas você arruma onde? Ai, vai catando pra estrada. Vou catando pra estrada. Fica aí que eu vou lá pegar uma lata ali. Eu preciso ficar aqui? É, fica aí que eu vou pegar uma lata aqui. Ah, você tá pegando a lata pra fazer o forro. Você quer ir lá na horta ver onde eu vou botar? Vamos lá. Vamos. Mas você bota um pano, quer não, um sobrinho? Não, mas não tá chovendo. É a gota que cai daqui que é ruim. Olha lá. Não, essa não é ruim. Não? A gota que é ruim. Então vamos lá que eles vão tirar lá a cinza, porque elas vão ficando fracas, eu vou jogando lá, sabe? A senhora quer mostrar a lata. Como a gente aproveita a cinza da horta. Tá certo. Mas pera um pouquinho que eu tenho que achar minha cabeça. Tirar a cinza ali agora, Chico, tem que ser com a cavadeira, viu? O João da Rosa, lá de São Paulo, sempre que ele vem, ele leva a cinza pra pôr nas plantas dele. É bom, dele, é. Tá? Eu também faço cinza lá em casa pra pôr na planta. É? E não mata mesmo ela, porque eu já tirei todo o caldo dela, né? É, não, não mata. Aí só não tem mineral. Não. Você viu aqui minha galinhada? Que tá tudo fugindo da chuva, né? Fugindo da chuva. Elas não se prepararam pra aqui. Nossa, a horta tá que tá, hein? Tá, Chico, pode você ver. Mas eu não tenho tempo, Chico, de cuidar da coitadinha. Ah, mas a gente tinha tantas frutas, Chico. Sabe? Assim, muitas verduras. Sabe? Mas agora não deu tempo. Porque o sabão você põe no fogo e deixa lá que o fogo trabalha, né? É. Mas a horta não, ela tem que ter um cuidado. Olha lá as latas de cinza ali, Chico, olha lá. Ah, é aquilo ali. É, aí você joga aqui na horta, tá? Agora eu vou tirar porque ela fica muito dura, igual cimento lá dentro, tá? Pra me tirar só com a base disso daqui. Aqui, Chico, olha. Então essa aí que é a cinza. É, essa daqui vai pra horta, tá vendo? Olha, igual cimento, Chico, olha. Pra mim tirar daqui, tem já que tava dele assim, ó. Isso aí vai pra horta. Vai pra horta, pras plantas, olha. Eu tô montando aqui, depois eu jogo lá nos canteiros tudo, sabe? Tá certo. Mas, e essas garrafas aqui, pra que é isso, Chico, isso aí pra mim fazer arleira, assim, pra plantar as coisas, mas olha. Olha lá, Chico, não tem tempo, Chico. Não dá tempo, né? Não dá. Porque eu tenho treino, o treino come muito meu tempo. Verdade. Mas tá bom, já vi, dona Cida, como que é. Mas eu tenho que levar a lata, Chico. Ah, só tem que levar a lata? Ah, não tem lata lá. Viu? Pode desligar então, se quiser desligar, você desliga. Tá. Que eu vou tirar porque não tem mais lata lá. Vamos filmar os gansos então. Filma os gansos então. Ele tem que sair da chuva, né? Que tá muito forte a chuva. Tá, que vai ser. Apertou a chuva. Tia, aqui que eu tô. O que é isso aí? Isso aí pra mim parece sete sangria, não é? É. Peraí, deixa eu filmar daqui. Você sabe o nome disso? É arsojão, essa aqui é o condutivo de pimenta. Tá joia. Vamos ver, a dona Cida vai forrar a lata agora. Ela foi pegar a lata lá na horta porque não tinha. Ah, eu tô só quase que eu tenho um aqui, ó.
Coisa de pimenta. Nossa, peixe. Aqui, ó. Aqui, é. Esse arroxo também, ó. Ah. Roxo também. Chico, erva de bicho. Erva de bicho, é isso aí, mesmo. Chico, olha, é isso aí. Isso aqui que é o santo remédio pra pele, aqui, Chico. Erva de bicho, é isso aqui. Erva de bicho, ela achou. Olha. A Shelly é pé do Marcelo, pé do Marcelo ali, ó. É, agora que eu lembrei, erva de bicho é o nome disso aí. Isso aqui eu achei o pé do Marcelo, lá. Olha, pode botar o que quiser, tá, Chico? Pode botar o que quiser, quando não, tá bom. Quando não tem mato, pode colocar até... É, e quando não tem mato? Aí, Chico, a gente faz o buraquinho dela aqui embaixo, tá vendo? Ah, tem aqui, ó. Vai, aí bota as plantas. É, bota assim, porque, né? Chico, a de quase é tão forte que ela come tudo, olha. Vai comer, né? Vai comendo. Ó. Ô, dona Cida, dá pra botar folha de mamão também, não pode dá? Pode pôr. Bota, a minha avó botava até folha de banana, ué. Banana. Botava tudo. Folha de mamão, aquele mamão brabo que faz óleo. Mamão bravo? Mamão, é mamona. Ah, eu sei, é pinhão, pinhão para pinhãozinho, né? É, pode botar aqui lá também. Maria, pega lá pra nós a... Chico, eu sou meia supersticiosa, sabe? Muita coisa. Ó, você pode botar assim, Chico. Assim, ó, tá vendo? Não, não tô... botar nem cruz. Esse aqui é erva de bicho, olha. A senhora gosta de botar em cruz? Eu gosto. Pra sair abençoado, Chico. Pra curar muita gente. Olha. Então, esse aí tem erva de bicho e erva de São João. É. O erva de São João, Chico, dá um cheiro muito bom, sabe? Dá mesmo. Mas ali tinha um pezinho ali. Olha, Maria, achou erva de bicho. Achei a pé do Marcelo ali. É que agora deve ser. É tempo do. O mês passado foi época de. Macaé, né? Macaé, aí agora é isso aqui. Então. Maria, pega lá pra minha cinta agora. Essa erva de bicho, dona Cida, é bom pra tomar pra verme também, não? É. É? É. Essa aqui? Ué, essa? É, essa aqui é. É, não pega a outra lá que tá na lata lá, ó. Essa cinza é nova? Nunca. É virgem? Tipo assim, nunca passou água nela? Não, não. É, essa não. É seca, olha. É seca. É. Aqui, ó. Pega a pazinha sua lá, mãe. Pra ele ver. Ah, não dá pra despejar de uma vez? Pode despejar. Vai, mãe. Espera aqui pra mim. Espera, deixa eu pegar um pedaço de pau aqui, mãe. Eu sou tudo na base do pau. Pera aí, mãe. Pau? Pera aí um pouquinho, mãe. Pera aí. Eu já ia jogando assim devagar. Jogar. Vai jogando aí pra ele. Vai jogando devagarzinho. Vai jogando aqui? Vai. Banana devagar na lata. Aí a senhora enche ela. Enche ela, peraí, mas fala um pouquinho. Ah, ela quer socar. É, tem que socar, Chico. Ela tá comendo e depois... É, soca, enche, pai. Você tá vendo, tá cheio de osso aqui, né, Chico? Você viu, né? Não, eu não vi nada. Essa cinza aí é a cinza do seu fogão, que a senhora coloca a lenha. Eu pegava, Chico, mas aí eu vi que o pessoal tá colocando plástico. Ah, você pegava... Eu pegava dos vizinhos, assim, das pessoas, certo? Principalmente pizzaria, né? Que tem que fazer fogo bom, não tem? Aí eles botam plástico. Aí eu achei, Chico. Ah, não pego mais. Né? E tem outra coisa também. Não pode botar pau que tá pintado ou não, tratado. Não, não, não pode. É. Tem que ser as minhas madeiras. Mostra lá pra eles, lá. É, madeira... Ah, sem tratar, né? Olha lá. Aquelas tabuinhas ali, ó. Tudo é que as tabuinhas lá é... Tô meio desconfiado nela. Sem querer, fizer um barrilheiro hoje, hein, Maria? Mas pode botar sarpeixe, pode botar o que quiser, viu, Chico? Pão, tudo no... É. No sabão. A senhora chama de barrilheiro isso aí? Esse aqui chama barrilheiro. Isso aí é de valetação, tá? Ô, dona Cida, se eu tiver lata, então, dessas aí, vou trazer aqui, pra Chico, senhora. Olha. Ah, é pedaço do osso, né? É. Isso aqui você soca tudo junto aqui, ó. Aham. Bom? Aí. É pegar mais peso, não? Não, isso aqui dá, mãe. Vou pegar uma que tá ali na moiada já. Aí vai jogar água aí dentro, né? É. Põe água aí. É. Ó, tá vendo, Chico? A gente maceta os ossos tudo aqui, ó, tá vendo? Tô vendo. As galinhas que não pode ver isso, viu? Por quê? A galinha pega ali tudo. Menina, elas voam aqui em cima da lata pra comer esses pedacinhos de osso. É mesmo? Nossa. A galinha pega tudo. Mas queimado assim? É, chega embaixo. É a peça até dando lata pra comer.
São as vampiras. Maria, pega esse aqui pra mim, né, que faz isso aqui. Eu tive que vampira. Uma nova, esse aqui foi a cinza que molhou, sabe? Eu, como não gosto de perder nada. Ah, vai misturar, né? Vou misturar aí. Vai misturar junto com o outro aí, vai. Mas não tem problema misturar, é tudo cinza. É, esse aqui molhou. Não, pode botar tudo na mesa. Pode botar tudo, depois ele amora. É cinza. Vai, bate aí pra ver se sai mesmo. Vai, tá. Saiu tudo, Maria? Saiu. Já tá aí. Aí, Chico. Vou tomar essa? Pode botar, põe o resto. Aí a senhora vai colocar em cima de uma outra gradinha e jogar água aí dentro. É. Tem mais não. Bate, bate. Aí, Chico, tá vendo esses aqui? Aí a Lisa tem uns ali que já tá fraco, sabe? Aí eu tiro ela, deixo ela curtir. Aí depois a Cisa curte, Chico. Sai, o segundo caldo aqui vai ser mais forte ainda. Interessante, né? É, interessante. Põe aqui, volta aqui, põe aqui. Ali, ó. É, mas eu tinha que fazer a mãozinha pra essa lata aí pra não pegar peso. Né? Lava sua mão lá pra você pegar lá. É mesmo, né? Tinha que botar uma alça aí. É. Põe aqui, Chico, ó. Como eu tenho água quente lá, Chico, eu já vou botar água quente. É que água quente é melhor sempre. Melhor. Sempre que tiver água quente, melhor. É, pode botar água quente, pode fazer um caldo bem forte. Pode ser fervendo mesmo? Pode ser. Não, acho que não tá fervendo, não. Vai lá ver pra mim, Maria. Mas pode ser fervendo? Pode, melhor ainda. Tá. Ah, principalmente daquelas que estão curtidas ali, Chico, olha. Aquelas lá que é bom jogar fervendo. Joga fervendo. Nossa, Chico, você viu a água que saiu, né? Eu vi, escurou-se. Fica lisa a mão da gente. É isso aí, aqui dona Aqui na Cida. Roça, Chico, a gente não perde nada, Chico. A senhora não perde nada, porque eu vejo um monte de gente jogando folha fora, jogando madeira fora. Nossa. Não, pode trazer. Pode trazer. Então, Chico, a gente não perde nada. As folhas minhas aqui de manga que caem, eu varro tudo elas, junto elas e põe no fogo pra fazer minha cinza. Chico, eu não dou conta, porque a cinza tem que ser cinza boa, cinza forte. Né? Uhum. Então a gente aproveita, tá? E você viu que gordura que sai do osso, você viu, né? Eu vi a gordura. Na hora que eu tiro assim, dá até vontade de comer, Chico. Tá quente, sim, tá saindo mato, né? Tá quente, tá né? Tá morno, né? É. Essa é a receita do sabão de cinza. Sabão de coada, sabão preto, né? Ou de carvão. Sabão de carvão, tá? Essa é a... Pode botar, pode encher, tem sim. Ô, dona Cida, então nós já explicamos para as pessoas, né? Agora, quem tiver dúvida... Pode perguntar, né? Pergunta pro Chico, não. Eu sei alguma coisa, mas a senhora é que é a dona da receita, que sabe mais, né? Mas a gente esclarece, tá? Qualquer coisa a gente esclarece nos comentários, tá? Agora, que não é fácil pra pessoa fazer no fogão, né? E outra, eu vou dar uma dica. É, porque na pizzaria, eles cozinham com lenha, né? E lenha boa, né? Sim. Porque ali não pode sair fumaça que contamina os alimentos, pois é, né? Então, eu pegava antigamente das pizzarias, que aqui só tem uma, então eu pegava daqui. Tá? Uhum. Assim, porque eu não dava conta. Antigamente eu não dava conta, e agora? Piorou. Agora... A senhora tem que ir na Amazônia lá pegar a cinza das árvores pra trazer pra cá, então. E ela pegou fogo na Amazônia, pegou né? Pegou fogo na mãe, infelizmente. Eu tenho que levar uma carreta lá e não perder nenhuma. Aquela freta lá é uma carreta de cinza da Amazônia. Aquela lá, né? Aquela lá, nossa, filha, vou falar pra você, né? Aquilo lá tem muita cinza. É, deve ter muito. Porque um rapaz que veio no meu trailer ali, ele falou que se andar na Amazônia lá, e quando ele pisa naquelas folhas, vem até no joelho dele. Nossa. Sabe? Ele falou assim, que é fofo. Eu falei assim, e as cobras que estão lá debaixo? Fala pra mim. Né? Os bichos que estão lá debaixo daquelas folhas. De certo porque tem. Porque aqui em casa aparece cobra, mas elas ficam mais no entulho, né? Legal. Dona Cida, então, obrigado. Nada, bom em nome dia. Do povo que assiste. Ah, eu queria que você desse, dá um abraço na Cida. É. Aí, pra nós terminar. Ô, Chico, então, eles pedem pra me mandar um alô, um beijo. Mas como, Chico? É muita gente. Manda um pra todo mundo. Eu mando um beijo pra todo geral. Mundo e que Deus cure com esse sabão, porque esse sabão é abençoado. Amém. Né? Amém. Amém. E eu agradeço em nome deles. Tá bom. Obrigado, dona Cida. Tchau, Chico. Tchau.